Hoje o dia amanheceu feliz. O Dia das Mães tem cheiro de carinho no ar. Tem forma de rosas e cor de amor. É um dia cheio de afeto, abraços, beijos e lágrimas de felicidade e de saudade. Obrigado, Senhor, pela mãe que Tu me deste. Mãe tem a capacidade de ouvir o silêncio, perceber sentimentos, encontrar a palavra certa nos momentos incertos, nos fortalecer quando tudo ao nosso redor parece ruir. Deus dá sabedoria a ela para nos proteger e amparar. Sua existência é em si um ato de amor. Gerar, cuidar, nutrir. Amar, amar e amar. Com um amor incondicional que nada espera em troca. É capaz de doar a própria vida para salvar seus filhos. Conheço a tua força, mãe, e a tua fragilidade. Uma e outra têm a tua coragem, o teu alento vital. Estou contigo, mãe, no teu sonho permanente e na tua esperança incerta. Estou contigo na tua simplicidade e nos teus gestos generosos. Deus te abençoe.